Foi detido no Vale do Aço o adolescente de 15 anos suspeito de tentar matar um morador em situação de rua. O ato infracional foi cometido pelo rapaz em Coronel Fabriciano. A arma utilizada na ação criminosa foi apreendida e você vai contar sobre isso aqui pra gente, Gisele, por favor. Ô Nico, olha só, tudo começou na quinta-feira. Este homem que estava em situação de rua, ele se envolveu em uma discussão com este adolescente de 15 anos que teria ido até ele fazer uma cobrança de dívida de drogas de R$50. Ele não conseguiu pagar essa dívida, o adolescente acabou indo embora naquele primeiro momento, mas durante a madrugada de quinta-feira, o adolescente foi até ele, efetuou um disparo de arma de fogo usando uma garrucha calibre 22. E o homem, depois disso, ele foi caminhando sozinho para o hospital, onde recebeu atendimento médico. A polícia, então, iniciou ali um rastreamento na tentativa de localizar este adolescente. Em um primeiro momento, ele não foi achado, mas depois a polícia continuou fazendo rastreamento e ele foi encontrado na casa de uma tia dele, que, na verdade, seria uma pessoa que o pegou para criar, que ele chamava de tia, chama essa pessoa de tia, de acordo com a polícia. O adolescente, então, acabou sendo apreendido e a arma utilizada nesta prática, né, foi encontrada debaixo do colchão onde o adolescente dormia. Então, a gente tem aí essa história, né, o que chama atenção aí é como que as pessoas podem estar até perguntando, como que uma pessoa leva um tiro, né, alvejado por um disparo de arma de fogo e sai caminhando normalmente, pedindo ajuda, foi até o hospital, pediu ajuda no hospital Dr. José Maria de Moraes, em Coronel Fabriciano. E eu conversei com a polícia hoje sobre este assunto e disseram que provavelmente o calibre dessa garrucha, que é o calibre 22, ele tenha se alojado na testa, porque o tiro foi na testa, então ele pode ser que esse projétil tenha se alojado no crânio da vítima, que não foi nos informado, inclusive foi informado que essa vítima sobreviveu ao atentado. A gente esteve hoje também no local onde aconteceu essa tentativa de homicídio, essa vítima não foi achada ali nas imediações. Mas o fato é que o adolescente foi apreendido por este ato infracional, Nico. É chamada assim pela lei, né? Ato infracional, né? Como se ele cometesse o crime, é comparado com, né? Análogo. É. Aí a reprimenda ela é bem menor, ele não pode falar que foi preso, ele foi apreendido, né? É. Obrigado, viu, Gisele, por sua informação.